Jesus! Peraí, Ale, você não pode. Minha amiga Alexandrina, eu vim direto do Polo Norte trazer um presente para a senhora. Eu sei que a senhora gosta de cozinhar, não gosta? Gosto. Esse sim que eu vou te falar. Oi, que da hora, menino. Isso aqui para fazer um peixe dentro. O Chico Abel me falou que a senhora queria um negócio desse para fritar para a rua inteira pastel. Pois é. É? Tá dando tamanho? Tá dando tamanho. Então, e porque agora nós estamos no Natal, O Chico Abelha também falou pra eu dar um outro presente pra senhora. É o quê? Pra fazer aquelas sobremesas que a senhora adora, toda colorida, que compra pronta no supermercado e só misturar em casa. Ah, tá. Então, então tá bom. Então, qual presente? Nós vamos fazer essa receita hoje. Pegar uma faca para descascar a tábua. Ok. E olha. Podemos conversar agora? Podemos. Eu vou pôr a água para ir fervendo. Sim. Ok. Vai pôr água para ir fervendo. É. Tá. Mas não esqueça de mim. Você precisa contar olha, o que vai ser a receita. A gente vai fazer gelatina de abacaxi com creme de leite. Uhum. Abacaxi picadinho e creme de leite e gelatina de abacaxi. Uhum. Tudo de abacaxi agora. É esses os ingredientes? Esses os ingredientes, é. E não vai leite condensado, açúcar? Não, não vai. Açúcar só... vai. Açúcar vai. Ah, vai mais açúcar? Vai mais açúcar. Mas okay. Não muito. Uhum. Ok, primeira coisa, descascar o abacaxi. Descascar o abacaxi. É. Como todos os dias a gente descasca um. É, como todos os dias a gente descasca o abacaxi. E hoje o abacaxi tá verde. Ixi. É. Mas não tem problema, esse daqui... Dá certo também. Dá certo, é. Porque vai cozinhar o abacaxi? Vai cozinhar o abacaxi. Ah, mas quando ele cozinha ele fica bom. É. E você usa as cascas pra alguma coisa, Alexandrina? Quando tá maduro eu uso. Eu faço suco. Dá pra fazer suco. Como é que você faz suco da casca? Me ensinaram a ferver. A casca, lava ela e faz e ferve. Põe pra cozinhar um pouco. E dali faz o suco. Mas às vezes eu já fiz sem ferver. Sem ferver, deixa, mas daí deixa de um dia pro outro. Não, não deixei não, eu fiz tudo num dia só. É? É. Como a senhora é apressada, né? Como eu sou apressada, né? Esses pretinhos você tira depois tudo ou não? Esses pretinhos eu vou tirar, sim. Tiro porque senão fica feio na relação. E aí, fica aqueles pedacinhos durinhos também, né? É. Mas e aí, conta pra nós, você pica o abacaxi, cozinha ou você cozinha e pica? Como que é? Não, pica ele bem quadradinho e cozinha. Cozinha. É. Num pouquinho de água ou vai medir água? 1 litro de água. Porque é o tanto que você vai usar pra gelatina depois. É. Ah, tá certo. Quer que eu vá te ajudando? 1 litro de água, porque são quantos pacotinhos de coisa? Olha, são 3. 3. É 4, mas um veio errado. Não acredito. Veio de outro sabor? Veio. Ué, mas a gente... Mas eu vou pôr os 4 assim mesmo. Ah, lógico. Esse sabor é artificial mesmo. Pois é. Deixa eu guardar esse aqui. Ninguém vai reparar. É, ninguém vai reparar. Esses pacotinhos aí vão... Ô, Adriana, lê pra mim quanto... Que... Você consegue ler pra ver o que que... Quantas gramas que tem, não? Tem 25 gramas. 25 gramas. Dá pra... Quanto que usa de água? Um copo de água. Em um recipiente, adicione o conteúdo dessa embalagem a 250 ml de água fervendo. Então é um copo de água mesmo. É. É isso. Mas depois vai pôr 250 ml de água fria. Ah, mais 250 ml de água fria. Pra fazer gelatina? É. Ah, tá certo. Eu até esqueci, faz tanto tempo que eu não mas faço mas essa daí não põe água fria. Não. Não? Então esquece isso. Esquece a água fria. Porque... Esse vai só vai quente. Só... Ah, porque vai o creme de leite também, porque né? Porque vai o creme de leite. Ah, tá. Alexandrina, e aquele miolo que é durinho, você usa ou não? Às vezes não. Se, como ele tá aqui, olha, ele vai ficar aqui no meio. Esse aí vai estar muito duro, vai certo? Eu acho. Você pode dar para as crianças. Que criança, sim? Aqui, eu. Eu dou. Hum. Eu
Esse aqui é duro? É, esse daqui, ó. Ó, ele tá duro. Parece mesmo uma cana, né? Uhum. Vamos comer um pedaço. Tá bom. Tá doce? Não tá ruim, não. Você vai usar dois abacaxi ou só? Dois abacaxi. Dois. É. Dois abacaxi médio, né? É. Nem grande, nem grande, pequeno. Nem grande, não. Um só não dá. Então, você usaria do outro também? Porque esse aí é do pérola. Usaria. Tanto faz. Tanto faz, é. E aí você não coloca umas casquinhas de limão? Umas não, coisas... senhor. Não, só... Não, senhor. Curiosidade, não. Um cravo, uma canela? Não. Umas folhinhas de laranja, não? Também não, nem de pimenta. Pimenta aí, ó, pimenta ia ficar bom, viu? Nem de pimenta, Chico. Ô, Valdomiro, acende a luz pra nós, por favor. Acho que agora já tá na hora. Isso, nossa. Nunca ouviu falar de chocolate com pimenta? Não, é gelatina com pimenta. Então, existe chocolate com pimenta, pode ser gelatina com pimenta. Não pode? Eu também acho, mas a Alexandrina não, ela não, não quer mudar a receita. Não. Ela não muda de jeito nenhum. De jeito nenhum. Eu não tento mudar ela, mas nunca na minha vida. Já desistiu, né? Ah, o que aconteceu quando você tentou mudar, Valdomiro? Não, quase que apanhei, né? Quase, né? Quase. Ainda bem. Ele falou assim, quem manda na minha cabecinha sou eu. Você é paulista, o que você entende de cabeça de baiano? Já comeu o panela dele? Você fiquei decepcionado com o teu pai, né? Você não teve argumento contra isso, né? Ô, Sandrina, eu não vi se lavou o abacaxi, se lavou? Não, precisa lavar. Não, não, só tô perguntando, desculpa. Só tô perguntando. Só tô perguntando. Não, mas é que você lava lavo tudo. É, porque eu lavo tudo. Mas o abacaxi... Ô, Sandrina, você é chico. Ué. Não perde um. Eu fiquei mal acostumado, você lava tudo. Eu não lavei, não. Agora, eu perguntei, às vezes você tava esquecendo, né? Não, agora também não dá mais. Agora já é. Se lavar, vai sair tudo o gosto do abacaxi. Pois é, né, chico? Olha, pra não dizer que eu não lavei nada, eu tô lavando a faca. Muito bem. Depois que cortou metade. Depois, não, mas é não, pra tirar. Eu lavo o tempo todo. Sabe pra que é? Pra tirar esse pretinho daqui. Ah, os pretinhos. Pra não ficar na gelatina, entendeu? Sim, sim. Entendeu, Chico? Ah, então você já desligou a água aí, né? Já. Não precisa ser fervendo, então? Precisa, mas já ferveu. Ah, né? Daqui a pouco você liga de novo. Não, daqui eu já vou despejar aqui dentro. Eu já vi gente tirar um por um, assim. Faz um furinho, sabe? Assim. Sei. Pô, essas casquinhas você vai jogar fora? Não, isso aqui é... Isso. Não, isso aqui é fazer suco. Ah, eu faço quer dizer suco. Que eu não posso comer, né? Pode. Não, pode Opa. Comer. Se você quiser Opa. Comer, pode comer. Eu quero. Olha, pronto, agora eu vou pôr ele pra cozinhar, Chico. Ok. Agora joga uma água quente, um litro de água quente nos dois abacaxi. Eu vou ali buscar um cigarro pra cozinhar. E aí, quanto tempo que cozinha, Alexandrina? Ah, na hora fica bom. Até ficar pronto. Até ficar pronto, ó. Não, ele, a água, como a água já tá quente, tá vendo? Olha, a água já tá quente, então ele vai cozinhar. Não, vamos falar sério. Ele tem que mudar de cor ou... Tem, ele vai ficar mais um pouquinho amarelo. Amarelinho, né? É, eu vou pôr o açúcar agora. Ah, já põe açúcar. Vou ficar um cigarro amarelinho já, viu? Uhum. Não pode falar isso no filme, né, ô Valdomiro? Não, você incentiva as pessoas. A fumar? É, lógico. Tá bom, Chico. Ô Chico, desculpa, então corta essa parte. Toma. Fala que você vai tomar um ar lá fora. Ar? É, porque tá meio quente, então você vai tomar um ar lá fora. Nossa, da próxima vez você... Entendeu? Nossa, eu não sabia que eu parei de tomar ar, então eu morri. Não, tomar um ar fresco, caramba. Ô, seu... Eu não sabia que ele não tava respirando aqui. Não, ele gosta de alugar a cabeça da gente, é. Lógico. Já descascou o abacaxi. É. Agora vai adoçar a vida. Agora vai adoçar a vida. Eu vou pôr uma. Uma xícara. É, porque. Duas xícaras. Ah, é xícara de café. É xiquinha, de cafezinho. Três xícaras de café. Tá bom? Tá bom. Cafezinho. Porque senão vai ficar doce demais. Ah, lógico. Ô Alexandrina, se o abacaxi já for mais maduro, aí precisa botar menos açúcar. Menos açúcar, é. Porque esse daí tá um pouco verde. Um pouco verde, por isso você tá colocando mais. É. Isso aí vai ferver, né? Vai cozinhar. Acho que eu vou até tampar pra ela... E mais depressa. E mais depressa.
Agora a gente vai despejar aqui. Aí despeja o abacaxi cozinhado. É. Numa forma. Numa, como fala aquilo? Um pirex. No pirex. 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 Você vai virar pro lado de cá ou pro lado de lá? Aí isso, aí sim. Um pirex. Olha. Próxima etapa. A gelatina. A gelatina. Despeja os 4 pacotinhos? É. Nossa, ai, que legal. Cheiro gostoso, eu adoro esse cheirinho. Esse cheirinho artificial é uma delícia, né? Não, eu não gosto de suco. Eu não gosto de suco Tang, essas coisas eu não gosto. Mas essa gelatina eu gosto. Deixa eu ver, é super fácil. Facinho. Gente, eu vou fazer isso. E barato. Senti um cheiro diferente aí. Olha, fica aqui. Pô, ele tá no nariz, não, ó. É de abacaxi. É de abacaxi, gente. É sim. 3 de abacaxi e 1 de pepino. Aí é que eu não vi mesmo. Aqui de longe aqui eu não tô aqui, chegando, ó. Direito. Tá vendo? Nossa, é só misturar essas coisas só aí? Só misturar. Amanhã eles vão estar separados. Amanhã eu já sei, não tem segredo. Amanhã tá separado? Tá. Quem tá separado? Ele se separou aqui dentro. Dorme junto e se separa? Dorme junto e separa. Gente. Que casalzinho. É. Então eles não se deram bem, gente. Que horror. Cara. E aí, mistura bem ou não mistura? Mistura, eu vou misturando. Bem devagar, né? É. Olha aí, Adriana. Gente, o pessoal que nunca fez nada na cozinha, essa sobremesa... Isso aqui é uma delícia, cara. E é super fácil. Os cozinheiros preguiçosos vão adorar isso. Não aí, é preguiçoso, né? Não, mas que tá começando a aprender a nossa, cozinhar. Isso aqui é uma delícia. Oh, eu quero experimentar também, peraí. Faz sucesso, então. Não, opa. Deixa aí a coisa lá. Ah. Quer experimentar? Tem gosto de umbuzada. Eu quero. Você nunca comeu umbuzada? Ah, não. Tem gosto de colher lambuzada. Adriana, amanhã gente é gelada. Gente do céu. E vai separar, ainda fica colorido. Uh-huh. Não, tipo que, assim, que olha. Que separa? Eu não metade, entendi nada. Metade. Ele vai ficar aqui abacaxi. Branco. E aqui vai ficar o... coisa. A gelatina. A gelatina. O abacaxi embaixo. É. Amanhã vocês veem a surpresa dele. Surpresa? É. Ah. Então é... Sobremesa surpresa. Sobremesa surpresa. Surpresa. Isso mesmo. Ô, Alexandrina, isso aqui vai para o geladeiro ou congelador? Vai para a geladeira, mas não agora. Não porque agora. Ela está muito quente. Pode dar um teto no vidro e quebrar. Pode dar o quê? Um teto lá. Teto. Mais uma palavra nova. Não, pode dar um negócio lá no vidro e quebrar. Ah, tá bom. Entendi. Olha, já está começando a se separar, olha, Adriana. Tá vendo? Bom, mal se conheceram, eles já estão se separando. É, realmente eles já não tá se gostam. Olha lá, já tá começando a se separar. Ok, Alexandrina, então até amanhã. Até, fica. Durma bem. Ah, obrigada. Não se separe. Tá bom. Que nem a gelatina. Não, não vou separar, não. A gelatina tá se separando. É, amanhã a gente se ajunta tudo aí de novo. É. Que amanhã tem mais. Tá bom, sim. Papai Noel vai embora. Ho, ho, ho. Pode tirar o plástico? Pode. Olha aqui. Uhum. Que já é uma ideia para o Natal e Ano Novo também, né? É. O Ano Novo, a entrada do Ano Novo, eu gosto de fazer o manjar, porque diz que o manjar dá sorte. Ah, é? Manjar branco? É. Com calda de ameixa? Com calda de ameixa, é. Ai, que delícia. Eu faço manjar. Todo ano eu faço manjar, porque diz que o manjar dá sorte. Caraca. Essa ficou boa. É? Então, isso aí ficou desde ontem, né? No desde fogo. Ontem, é. Ontem à noite, tipo umas 8 horas. Nossa, ele fica duro, né? Ficou duro, é. É, fica duro. Aí, ó. Essa eu vou assistir direitinho pra fazer direitinho, né? Como eu sou gulosa. Geladinho, né? Gostosinho, viu? Gostosinho. Gostosão. Então, gostosão. Creme de leite talha, né? Talha.
É assim mesmo? É assim mesmo, é. E aí ele fica talhadinho. Por causa do abacaxi, né? É, e ele se mistura, ele não se mistura. Um só pra cima, outro desce pra baixo. Você vê que aqui tá gelatina pura, ó. É, verdade. E em cima, ó, fica gente, o creme de leite. Isso mesmo. Gente, as crianças vão adorar. E pra quem gosta de coisa prática e rápida e artificial... Uma sobremesa muito gostosa, refrescante. A gente passa em casa. É gostosa e barata. Mas não dá barato. Vamos fazer abraço, Alexandre? Vamos. Bom, gente, depois de uma sobremesa de abacaxi da Alexandrina para o fim de ano, né? É. Nós vamos conversar com vocês. A gente tem conversa hoje, não? É, conversa você. Não sei. Eu sou de muita conversa. Sim, vocês têm que falar que a Ivana melhorou muito. É. É. Tem que dar essa notícia. Vamos falar no fim. Vamos falar no fim. Ah, tá. Melhor. Então, bom, gente, depois de uma ótima sobremesa de abacaxi para vocês fazerem para o fim de ano, nós vamos dar os abraços da Alexandrina. É. Alexandrina, quer que eu leia pra você? Ou você vai saber ler? Não, lê. Então, abraço pra Guilherme de São Paulo. Não é de São Paulo ontem, mas eu esqueci. É Chapada Diamantina, um negócio. Não, mas como que ele ia vir fazer macarrão aqui se era da Chapada Diamantina? Ele vinha de avião, ele falou. Jura? Ele vinha. Venha. Nossa. Ele vem. Venha. Ele vinha. Nossa, você tá importante, hein? O cara tomou um avião pra vir aqui de você. Ele uau. Chapada Diamantina? É um negócio. Ele é baiano, então? É, lá do... Ele mora lá só. É, eu acho que ele mora lá só. Ah, ele que faz carne de jaca? É, ele então que acho faz que é Chapada Diamantina mesmo. É, ele faz a carne de jaca. Então, Guilherme da Chapada Diamantina. Um abraço, Guilherme. Nós estamos esperando você pra vir fazer o macarrão aqui, viu, Guilherme? É, a gente tá esperando. Pode aparecer que nós estamos esperando. É, a gente tá esperando. Guilherme, você vem. Adoro você, todo dia, quase todo dia a gente conversa. Acho que você já virou que nem fosse um filho meu, Guilherme. É o Guilherme Padovani? Não. Ah, não. Não, não é. É Guilherme. Não tem nada de Padovani, Chico. Tá bom. A Maria de Santa Catarina. Um abraço, Maria. Tem recado pra Maria, não? Não. Não. Um abraço pra Edna de Uberlândia. Um abraço, Edna. Um abraço pra Fátima Werneck de Niterói, Rio de Janeiro. Um abraço, Fátima de Niterói. Rio de Janeiro. Um abraço. Mas agora tem mais, só que nós vamos deixar pra outro... Ah, não, tem o João Vitor, custódio, amigo da Luana. É. Um abraço pra... E ele quer vir. A gente tá convidando o João Vitor pra vir aqui na casa da gente, almoçar mais a gente, que ele quer vir... Que ele quer contar mais... É, quer ver a placa, ele né? Ele quer vender a placa. Vem, Guilherme. No dia que você vier, você vem junto com a Luana. Não, é o João Vitor. João Vitor. desculpa. Tá bom. Aqui tem mais abraço ou não? Isso aqui tem? Esse daqui acho que já foi, não já? Não sei. É, tem, não, tem a Raimunda de Goiás. É. Um abraço, Raimunda de Goiás. Bom, agora os meus então. É. Dá trabalho esses abraços, viu? Decifrar quem que já foi, quem que não foi. Bom, olha o quanto que tem meu aqui, ó. É muito. Não, nós vamos da metade aqui no metade do outro. Tá bom. Bom, pessoal, agora os abraços do Chico Abelha, que vocês pediram pra mim. Bom, Simone e Roseli de Toledo, Paraná. Um abraço. Abraço pra Jaedson de São Paulo, que está rezando uma novena pra Ivana. Um abraço. Abraço, Jaedson. O Valdomiro tá dando abraço aqui atrás. Aí, Valdomiro. O Valdomiro tá mandando abraço também, gente. E dá pra ver? Dá, lá, tá ó, dando ninguém pra ver. Pediu, mas ele já tá mandando, tá mandando abraço. Quem estiver querendo, abraço automático. Tá. Bom, um abraço pra Carlos e Camila de Rio das Pedras. Um abraço. Socorro e Tainã de Salvador. Um abraço. Um abraço. Kátia Castilho de Pindamonhangaba. Um abraço. Um abraço. Arley Nascimento do Rio de Janeiro. Um abraço. Danilo Souza de Candeias, Bahia. Um abraço. Abraço. Pauli de Pederneira, São Paulo. Um abraço. Abraço. A Maria 9159 no Japão. Um abraço. Abraço, Maria. Adriana Martins da Paraíba. Um abraço. Abraço.
Tauan Souza de Nova Friburgo. Um abraço. Abraço. E Tami do Japão. Um abraço. Pra todo mundo. Gente, obrigado pelas forças que vocês dão pra nós, pelas orações que vocês estão fazendo pra Ivana, né? Que ela tá bem melhor, graças a Deus. E que Jesus continue abençoando todos que lembrou da Ivana. Ela tá bem, graças a Deus. E agora eu tô mais alegre, tô mais tranquila. Que graças a Deus ela tá bem e maravilhosa. Já conversou com ela, né? Já conversei com ela. Obrigado por vocês dar essa força maravilhosa, essa energia de vocês. Que com vocês... Fica mais fácil. Fica mais fácil, né? É, é verdade. É isso aí. Gente... É o seguinte, vocês que querem as receitas escritinhas, vocês podem ir no site www.receitasdaalexandrina.com.br ou no Facebook, é Receitas da Alexandrina também. Lá tem todas as receitas bem explicadinhas. E também, quem quiser contribuir com a Casa Alexandrina, ela ainda está morando na Casa Velha, sonhando com a Casa Nova. Então nós vamos botar os dados no fim do vídeo para vocês que querem contribuir. Gente, obrigado. Obrigado, e um bom domingo pra vocês todos. Até a próxima. Até, mais tarde tem mais, né? Vai, daqui a pouco tem mais, né? Só que é outro vídeo. Deixa eu comer minha gelatina. Vai lá comer essa gelatina que a gente interrompeu o processo no vídeo. Lá no domingo, lá o textão ele já ronca. Belezinha, mesmo uma mal de cama. É mesmo? Gente? Misericórdia. Menina, está em saudade.